Olá, maravilhindas do meu coração, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no nosso canal Brechó Casa de Mãe. E hoje vamos dar continuação ao nosso vídeo, gente, com desconto maravilhoso para vocês dos nossos garimpos prêmios, tá bom? Então, se você já tá aqui com a gente, já aproveita para ficar aqui desde o comecinho do vídeo até o final, porque vai valer muito, muito a pena, tá bom? Elis, mas como que funciona? O nosso brechó Casa de Mãe é um brechó online. Nós fazemos envios para todo o Brasil, tá bom? Portanto, você pode fazer o seu garimpo aí diretamente do conforto da sua casa, assistindo aí, escolhendo as suas peças com muito carinho, que a gente vai mostrar aqui para vocês. Vamos falar as medidas das peças, o tamanho das peças e o código também, que é por onde você vai pedir a peça, tá? Por exemplo, ah, Elis, eu gostei tanto da peça número 7, será que está disponível? Como que eu faço para saber se está disponível? Eu vou deixar o número do meu WhatsApp aqui no cantinho do vídeo. Aí, se você puder, já deixa adicionado, porque a hora que você precisar é só você enviar uma mensagem, aí fica bem mais rápido, tá? E aí você vai me enviar, ele está disponível a peça número 7? Estando disponível, eu vou falar sim, está disponível. Você confirma a reserva? Você me confirmando, eu já deixo aquela peça reservada no seu nome, tá bom? Porque a reserva é por ordem de chamada. A mensagem que for chegando no meu WhatsApp primeiro, eu vou fazendo a reserva, tá? E a reserva também é feita mediante pagamento. O pagamento tem que estar sendo feito no ato da reserva ou no máximo no dia seguinte, para você garantir aquela peça linda, maravilhosa que você tanto gostou, porque a gente trabalha com a fila de espera também, tá? Então é muito importante você confirmar a sua reserva para que a gente já possa guardar na sua sacolinha, né? Se você já tiver uma sacolinha com a gente ou se você já quiser abrir uma sacolinha com a gente, vai ser muito top também. Elis, como que funciona a sacolinha? Por exemplo, você garimpou uma ou mais peça no vídeo de hoje, confirmou tudo bonitinho. A gente guarda numa sacolinha fechadinha com o seu nome, tá? É, para que no próximo vídeo você gostou de mais alguma peça, você confirmou, a gente vai juntando na sua sacolinha, ou seja, para que você não tenha que estar pagando frete a todo momento que você fazer o garimpo com a gente, tá? A gente vai juntando as suas peças lá para depois a gente fazer um envio só. Dessa forma, você paga somente um frete e ainda tem desconto no frete, tá? Super, super compensa, gente. É muito top, viu? E aqui no Brechó Casa de Mãe, você gostando das peças, você já envia, porque a gente não tem quantidade de peça. São peças únicas. Todas as peças que a gente vai mostrar aqui pra vocês, a gente só tem ela, tá? Então, gostou? Não perde tempo. Já envia lá para que a gente possa tá fazendo a sua reserva, tá bom? Qualquer dúvida que vocês tiverem em questão de reserva, frete, pode estar enviando lá no WhatsApp que eu vou respondendo vocês, tá bom? Maravilhindas do meu coração, como que vocês estão? Que delícia estar mais esse vídeo aqui com vocês. Gente, vai dar, a gente está dando continuação com o vídeo promocional, tá? Como que funciona? O desconto das peças que eu vou mostrar aqui para vocês é somente hoje, tá? É, os valores que eu vou mostrar aqui para vocês vão ser somente no vídeo de hoje. Então, se você gostou, não perde tempo, já confirma a sua peça para que você aproveite essa oportunidade maravilhosa de estar fazendo os garimpos, né? Dos nossos garimpos prêmios com um preço top para vocês não perderem a oportunidade, tá? Porque se essas peças voltarem novamente para o vídeo, elas vão voltar com preço cheio, tá bom? Então já aproveita para vocês garantirem essas peças maravilhosas com desconto muito, muito top para vocês, tá bom? Como que vocês estão? Que delícia, gente, que delícia. Já fica aqui com a gente para você não perder nenhuma das peças que a gente vai mostrar aqui para vocês hoje, tá bom? Vou começar mostrando a primeira peça e qualquer dúvida que vocês tiverem, me chama lá que a gente vai se falando, tá bom? Então vamos começar com a primeira peça de hoje. A primeira peça de hoje, gente, é essa regata de tricô com uma qualidade que a gente nem precisa falar. Dá para ver o acabamento perfeito que tem essa peça, tá vendo, ó? É como se fosse um tricô canelado, né? Ela tem um detalhe em alto relevo. É uma peça muito linda. Ela vai vestir um tamanho M, tá? É um tricô, gente, super macio, com bastante elastano, uma cor neutra que você consegue combinar com tudo. E tem um recorte super elegante também, tá? Então dá pra usar com jeans, dá pra usar com saia, com calça alfaiataria também. Vale muito a pena. Ela vai vestir um tamanho M. Peça número 1, ela vai de 90 a 97 de busto. E ela tá R$ 29, gente. Esse tricô maravilhoso. Tá em perfeito estado, não tem bolinha, tá? Uma peça que você consegue usar muito, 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 super elegante também.
Vamos agora para a peça número 2 de hoje. A peça número 2 de hoje é uma calça jeans, que também não pode faltar de forma alguma nos nossos garimpos, né? É aquele jeans bem confortável, com bastante elastano, tem uma lavagem linda. Olha como é bonito esse botão, gente, tá vendo, ó? Ele é na cor rose gold, aí ele tem um strass aqui também, ó, bem bonito. É dessa marca aqui, ó. O jeans dele é bem confortável, com bastante elastano, ó. Tá em perfeito estado, como você pode ver entre as pernas, tá vendo, ó? Não tem aquele desgastado, nada, tá? Então, é uma peça que você vai aproveitar muito. Bolsinho funcional na parte de trás. Olha a etiqueta que linda. E ela tem esse recorte aqui também, ó. Que super valoriza na hora que veste, né? Então, uma peça que eu tenho certeza que você vai usar muito, muito, muito. Ela vai vestir, gente, um tamanho 38, tá? Ela é um tamanho 40, mas ela vai vestir melhor aí um tamanho 38. Então, se é a sua numeração, já me envia lá, vou passar a medida para vocês. Peça número 2, ela vai de 80 a 86 de cintura, de quadril de 96 a 100, comprimento 102 e ela tá R$32 essa calça jeans, somente no vídeo de hoje, tá, gente? Para você aproveitar, fica linda no corpo, veste super bem, além de ser uma peça muito confortável também, tá? Vamos agora para a peça número 3 de hoje. Gente, a peça número 3 de hoje é uma peça linda, incrível, eu acho super estilosa. É esse blusão de moletom da Hering, tá? Ó, na cor off-white, como você pode ver. É uma peça incrível, gente, com uma qualidade muito, muito top mesmo, tá? Ó, é da Hering, olha que lindo que ele é. Ele é um tamanho M, mas ele veste até um tamanho G tranquilamente, tá? Você pode usar só ele mesmo, né? Ele tem o bolsinho canguru. Ou se você quiser usar ele como colete, com uma blusa de manga longa por baixo, você consegue usar ele dessa forma também, tá bom? Com touca aqui atrás. É um tecido, gente, com uma qualidade, é um moletom, tá? Com uma qualidade muito top, muito incrível mesmo. Pra você arrasar e fazer vários looks lindos com ele, tá? Ó, um moletom lindo da Hering, tá? Na cor off-white. Peça número 3. Ele vai de 100 a 108 de busto e ele tá R$39, gente. Esse moletom da Hering maravilhoso pra você arrasar aí nos seus looks, tá bom? Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha. Uma qualidade incrível, né? Vamos agora para a peça número 4 de hoje. Gente, a peça número 4 de hoje é uma blusa maravilhosa de linda. Eu acho essa peça incrível. Uma cor muito linda, o modelo dela é maravilhoso também. E o tecido bem gostoso, um tecido bem levinho. Olha que linda essa estampa, gente. Top demais. Manguinha longa. E ela tem elástico aqui na manga, que se você quiser subir ela no braço, deixar ela mais soltinha, também fica perfeita, tá? Veste super bem, gente. Fica maravilhosa. A combinação das cores, então, nem se fala, né? E tem esse detalhe aqui, ó, pra você fazer amarração, aí ele fica com um mini decote aqui pra dar um charme e deixar a peça mais elegante ainda, né? Peça número 4, ela vai de 98 a 102 de busto, tá? E ela tá R$32, gente. Essa blusa linda, em perfeito estado, tá? Ó, somente no vídeo de hoje. Então, se você gostou, já aproveita pra garantir essa peça maravilhosa que vale muito, muito a pena. Vamos agora para a peça número 5 de hoje. Gente, a peça número 5 de hoje é uma calça linda também. Uma calça de sarja super coringa, nesse tom creme, né? É quase um gelo, né? Maravilhosa, gente, essa peça. Com os dois botõezinhos, todo personalizado, com o nome da marca, como você pode ver, tá? Aqui ela não tem bolsinho, é um bolsinho fake. Também em perfeito estado, tá, gente? Eu gosto muito de mostrar, ó, a parte de baixo, né? Porque é onde acaba desgastando mais, né? E você pode ver que ela tá em perfeito estado. Ela tem um corte mais sequinho, mas não é aquele que fica muito justo na perna, não. É bem confortável. Tem bolsinho funcional também aqui na parte de trás, tá? É uma calça super coringa, gente, que combina com tudo. Você pode usar com blusas mais coloridas, com estampa também, fica bem bonita. Tem bastante elastano, tá? E tá super mega conservada essa peça. Peça número 5, ela vai de 86 a 94 de cintura, de quadril de 98 a 104, comprimento 103 e ela tá R$29, gente, essa calça linda.
somente no vídeo de hoje. Ela vai vestir um tamanho G, que é um tamanho 42, tá? Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha. Vamos agora para a peça número 6 de hoje. Gente, a peça número 6 de hoje é uma peça linda também. Eu fiquei apaixonada quando eu garimpei esse vestido. Você pode usar ele como um vestido ou como um vest legging também, tá? Dependendo da sua altura. É uma peça muito linda, com uma qualidade incrível, como vocês podem ver, tá vendo, ó? Olha que linda que ela é, gente. Você pode regular, tá, a altura do ombro. E tem essas cores que ficou maravilhosa, a combinação das cores é dessa marca aqui, tá? É um tamanho M, gente, é uma peça maravilhosa, com esses botões todo lindo também, ó. Vale muito a pena, tá em perfeito estado, tá? O tecido dele é um algodão maravilhoso, incrível, pra você arrasar aí, ó. Fazer vários looks lindos agora nesse calor também, né? Vale muito a pena, gente, uma peça com uma qualidade pra durar pra vida, tá? Peça número 6, ele vai de 92 a 97 de busto, de cintura de 78 a 86, de quadril de 95 a 99 e ele tá R$36,00. Esse vestido maravilhoso, ou você pode usar como vest leg, com shortinho também, fica bem bonito, tá bom? Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha. Vamos agora para a peça número 7 de hoje. Gente, a peça número 7 de hoje é outra peça maravilhosa, é uma peça nova, tá? Sem uso, de um tecido incrível, tá, gente? Maravilhoso. O tecido dessa blusa é um moletinho, aquele moletinho gostoso, ó, tá vendo? Só de vocês verem o balanço da peça, vocês já vê a qualidade que é essa blusa, tá? É um moletinho gostoso, maravilhoso, não é um moletinho quente. Ela tem uma estampa bem bonita também, tá vendo? Ó, com os detalhes dourado, como você pode ver. Olha que charme, gente. E ela tem esses spiker aqui também, ó. Que dá todo o charme na peça, né? Uma peça pra gente usar naquele dia que tá mais geladinho, né? Tá um ventinho, ou acordou aí um dia mais friozinho também. Pra você usar com jeans, com uma calça de alfaiataria, uma legging também, fica super bonita. Tem bastante elastano, tá, gente? É uma perfeição essa blusa. Vale muito a pena e uma cor bem bonita também. Peça número 7, ela vai de 98 a 105 de busto e ela tá R$29,00. Essa blusa nova, tá, gente? Somente no vídeo de hoje. Um tecido incrível, tão gostoso e vale muito a pena. Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha, tá bom? Maravilhindas, vamos agora para a peça número 8 de hoje. A peça número 8 de hoje é uma calça também maravilhosa, gente, de uma cor que eu amo muito, sou apaixonada pelo azul marinho. Eu acho que é uma cor bem gostosa pra gente usar, super fácil de combinar também, né? E essa calça aqui, gente, ela é o conforto, é um conforto, ela é tão gostosa, é um tecido tão maravilhoso. Como vocês podem ver, ela tem elástico na cintura, tá? Tem bolsinho funcional aqui na parte da frente também, ó. E ela é cintura alta, como você pode ver, tá vendo, ó? É um tecido muito gostoso, bem macio mesmo, mega confortável, tá? Aquela calça pra você usar no dia a dia, assim, que você tá afim de colocar uma roupa confortável, uma roupa bonita, essa é a calça, tá, gente? Ela é uma perfeição. Tem bastante elastano, ó, bastante elastano. Ela é um tamanho M, se eu não me engano, deixa eu só confirmar aqui. Ela é um M, gente, mas ela veste até um tamanho G, 42, tranquilamente, tá? Porque ela tem bastante elastano. É uma peça que tá em perfeito estado, tá? Muito linda mesmo, como você pode ver. E o tecido dela, então, gente, nem se fala. É muito top. Essa é a peça número 8 de cintura. Ela vai de 80 a 92 de cintura, tá? De quadril de 98 a 106. De comprimento 101 e ela tá R$36,00, essa perfeição, gente. Olha o acabamento dela, perfeito, tá? É uma peça que você vai usar muito, muito, muito. Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha, tá bom? Vamos agora para a peça número 9 de hoje. Gente, a peça número 9 de hoje é uma peça também maravilhosa, uma blusa linda. Olha que charme que é essa peça, a gente, fala sério. A lindeza que é essa blusa.
Ela tem essa cor super linda, com fio de lurex, tá? Que dá toda elegância na peça. Essa estampa de folhagem maravilhosa. E aí ela vem com essa manguinha mais larguinha também, que não fica pegando, não fica apertando, né? Então é uma peça linda para você usar com uma calça branca, uma bermuda nude, uma calça jeans também fica perfeita para você trabalhar, para você sair, né? Tem bastante elastano, gente. É uma peça muito top, super linda e elegante também, tá bom? Peça número 9, ela vai de 98 a 104 de busto e ela tá R$34, gente. Essa perfeição. Esse decote V todo lindo e bem elegante também. Olha que charme. Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha. Maravilindas, vamos agora para a peça número 10 de hoje. A peça número 10 de hoje é uma calça, gente, a cara da elegância. Uma peça linda, uma peça com uma qualidade incrível para você ter pra vida também, tá bom? Olha que charme que é essa peça. Olha esse botão, gente, a qualidade desse botão. Todo lindo, ele tem uma, ele é personalizado, né, com a marca, o nome da marca aqui dentro dele. É uma calça de lãzinha, tá, gente? Olha que linda que é essa peça. Bolsinho funcional na parte da frente. Ela tem um corte mais retinho. Ela tem essa cor de cinza, um cinza chumbo, bem linda mesmo. E ela tem também aqui, ó, esse detalhe com zíper aqui na parte de trás, tá? Não é bolsa, é só um detalhe mesmo pra dar um charme e uma elegância na peça, na cor prata, ó. Olha como é charmosa essa calça, a gente fica linda no corpo. Corte mais retinho, em perfeito estado. Cintura alta, como você pode ver, ó, em perfeito estado, tá? Uma peça que vale muito, muito a pena mesmo. Pra você já deixar guardada aí no seu armário, pra você aproveitar quando chegar o friozinho. É uma peça muito, muito top, uma qualidade pra vida, tá? Vou passar a medida dela pra vocês. Peça número 10, ela vai de 80 a 83 de cintura. De quadril de 98 a 105, comprimento 95 e ela tá R$39, tá, gente? Somente no vídeo de hoje, essa perfeição, uma calça para você aproveitar pra vida. Ela vai vestir um tamanho 40, 42, tá? Se é a sua numeração, já me envia lá para garantir essa lindeza na sua sacolinha. Vamos agora para a peça número 11 de hoje. Gente, a peça número 11 de hoje é uma peça linda, cara do verão também. Bem fresquinho esse macaquinho, gente, coisa mais linda do mundo. Macacão de shortinho, como você pode ver, nessa cor linda, elegante, que é o branco com rosê, né? Olha que charme. Ele vem com esse, esse detalhe aqui que você pode fazer tanto um nozinho ou você pode dar um laço também, da forma que você preferir. Ele tem elástico na cintura só pra dar uma cinturada, tá? E ele tem bolsinho funcional, tá, gente? Na parte da frente também. Ele tem até a plaquinha douradinha aqui da marca, ó. Olha como é charmoso, tá vendo, gente? E ele é forrado, tá? Ó, pra não ficar transparente, pra você ficar mais à vontade. Então, uma peça forrada com uma qualidade incrível. Olha que charme que ele é, gente. Maravilhoso, bem fresquinho pra você usar com uma rasteirinha. Uma sandália, né? Pra ficar bem fresquinha e toda linda e elegante nesse calorzão, né? Vou passar a medida dele pra vocês. Peça número 11, ele vai de 97 a 101 de busto, de cintura de 82 a 93, de quadril de 99 a 103 e ele tá R$36, tá, gente? Esse macaquinho maravilhoso, incrível de lindo pra você arrasar com essa cor super elegante. Pra você arrasar nesse calorzão, né? Maravilhoso, vale muito a pena. Vamos agora para a peça número 12 de hoje. Gente, a peça número 12 de hoje é uma blusa também muito linda. Eu vou mostrar pra vocês bem de pertinho pra vocês verem. Olha a lindeza que é essa peça, gente. Ela é esse tom de cinza lindo, né? E ela vem com esses fios de lurex dourado, ó, que dá todo o charme na peça. Ela é transpassada, como você pode ver, tá vendo? Ela é transpassada e aqui na parte de baixo ela tem esse elástico que você pode subir ela se você quiser deixar ela mais curtinha ou você pode usar ela em cima da calça mesmo, da forma que você preferir, tá bom? Ela vai vestir um tamanho M, se você usa um tamanho M vale muito a pena. É uma peça perfeita, tá gente? Com uma qualidade incrível
para você arrasar e fazer vários looks super coringa também, super fácil de combinar, né? Então tenho certeza que você vai usar demais com bermuda, com calça, com saia. Peça número 12, ela vai de R$ 90,97 de busto e ela tá R$ 32,00, gente. Essa blusa maravilhosa da marca Rovitex, tá? Que é uma qualidade incrível, super macio o tecido. Vale muito, muito a pena. Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha. Vamos agora para a peça número 13 de hoje. Gente, a peça número 13 de hoje é uma calça que também é muito top, muito coringa, gente. É uma peça que combina com tudo, sem contar o conforto que é essa calça, gente. Ela é maravilhosa. Olha o acabamento que tem essa peça, tá vendo? Como você pode ver os detalhes, né, do bolso, da costura dela. É maravilhosa. Ela tem esse friso que dá toda elegância na peça também, ó, como você pode ver. É um tom de nude, né, que combina com tudo mesmo. Cintura alta. Aqui na parte de trás ela tem bolsinho funcional também. Tem a plaquinha da marca, tá, gente? Ó, é uma peça incrível, com tecido maravilhoso, aquele tecido que a gente ama, com bastante elastano. Super confortável, não aperta pra, no caso, se você precisar trabalhar, que trabalha sentada, né, o dia todo, aí é uma peça bem confortável também. Então, vale muito, muito a pena, em perfeito estado, tá, gente, ó, tá vendo, ó? Top demais essa calça, gente, muito elegante também. Peça número 13, de cintura, ela vai de 80 a 94, tá? De quadril, de 100 a 107, comprimento 101 e ela tá R$ 36, gente. Essa maravilha, essa lindeza. Uma peça super elegante e atemporal para você arrasar nos seus looks. Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa peça linda na sua sacolinha, tá bom? Vamos agora para a peça número 14 de hoje. Gente, a peça número 14 de hoje é uma blusa também, gente, que eu acho a coisa mais linda do mundo. É muito elegante essa peça, para você combinar com vários estilos de look, tanto para você usar ela com uma bermuda de alfaiataria, ficar lindo, uma calça de alfaiataria também, uma saia, gente. Essa cor é muito linda, é aquele rosé envelhecido, né? Aquele rosé super lindo, e o tecido dela é de suede, tá? É um suede bem gostoso, bem levinho mesmo, gente. Olha esse botão, que coisa mais linda, tá vendo, ó? Super mega elegante, ele tem como se fosse uma estampa no próprio botão, né? É uma peça incrível de linda, gente, em perfeito estado. É uma peça que também dura pra vida, tá? Olha esse acabamento que ela tem aqui, tá vendo, ó? Na parte das costas, muito top mesmo. Tenho certeza que você vai arrasar, super levinha. Uma peça bem gostosa, com a manga mais alongada também. Linda, gente, tem elastano, tá? Ela marca aqui tamanho M, gente, mas eu acredito que seja um tamanho M plus, tá? Porque aqui na etiqueta dela, ó, na etiqueta dela, ela marca que é um tamanho G1, tá? Ó, mas eu vou passar a medida dela pra vocês. Peça número 14, ela vai de 100 a 113 de busto, tá? E ela tá R$ 34,00, gente, no vídeo de hoje. Essa peça maravilhosa, uma perfeição. Para você arrasar aí nos seus looks, tá bom? Já aproveitar esse desconto maravilhoso para você garantir essa peça linda. Vamos agora para a peça número 15 de hoje. Gente, a peça número 15 de hoje é uma peça que eu também resolvi colocar para vocês com desconto muito top. Para vocês arrasarem, gente, com esse... Ele, na verdade, você pode usar como camisão, né? Como vest legging também. Ou, dependendo da sua altura, você consegue usar até como um vestido também, gente. É uma peça linda, tá? Uma cor super tendência. Uma cor super neutra também, que fica muito elegante. Olha que lindo que é essa peça. Vou chegar bem de pertinho pra vocês verem. Ele é da Marisa, tá? Ele vem com esses detalhes aqui, ó. Todo lindo também. E tem bolsinho aqui na parte da frente, tá? Bolsinho funcional mesmo, os botõezinhos são todos douradinhos. E o legal é que ele tem esse ajuste aqui, que você pode regular na cintura, conforme a sua cintura. Bolsinho funcional também, ó, dos dois lados, tá? Ele é um algodãozinho bem levinho, bem confortável mesmo, vai vestir um tamanho M. Se você usa um tamanho M, vale muito a pena, gente. É uma peça que tá em perfeito estado,
E é uma peça que dura para a vida, tá? Uma qualidade incrível. Ele tem esse recorte lindo aqui na parte de baixo, que super valoriza na hora que a gente veste, tá bom? Uma peça que você pode usar de várias formas. Peça número 15, ele vai de 94 a 98 de busto, de cintura de 80 a 92, de quadril de 95 a 100, comprimento 97, e ele tá R$36, gente, essa peça maravilhosa, somente no vídeo de hoje. Então, se você gostou, já me envia lá para garantir essa lindeza na sua sacolinha, tá? Uma peça incrível de lindo. Vamos agora para a peça número 16 de hoje. Gente, a peça número 16 de hoje é uma peça maravilhosa também. É um vestido, tá, gente? Um vestido de tricô. Lindo, lindo, lindo. Super elegante. O tricô, gente, é super tendência nessa coleção verão 2024, tá? Então, ele veio aí pra ficar, pra arrasar nos looks, né? Olha como é lindo esse acabamento que ele tem aqui na parte de baixo desse vestido, tá vendo, ó? Ele é perfeito, tá, gente? Ele é branco mesmo, branquinho. Ele tem forro, tá? Eu vou mostrar pra vocês. Ele é forrado. Olha a alcinha dele, é mais larguinha. Você consegue usar com sutiã também. Ele é forradinho, tá? Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Lindo, lindo, lindo. Vem com cintinho de tricô também, que você pode estar regulando aí conforme a sua cintura, da forma que você preferir. Essa é a parte de trás. Na parte da frente, ele é um pouco mais curto, tá? E aí, na parte de trás, ele é mais alongado também, gente, ó. É uma peça incrível, com uma qualidade incrível, pra você usar muito, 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 com uma rasteirinha, ficar lindo também, uma anabela, né? Lindo, gente. Eu vou passar a medida dele pra vocês. Uma perfeição, um acabamento perfeito também. Peça número 16, ele vai de 90 a 96 de busto. De cintura de 78 a 86, de quadril de 92 a 99, de comprimento na frente ele tem 136 e 152 na parte de trás, e ele tá R$34, gente, esse vestido de tricô maravilhoso, lindo, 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 olha o acabamento, uma perfeição. Se é a sua numeração, ele vai vestir um tamanho M, tá? Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha. Vamos agora para a peça número 17 de hoje. Gente, a peça número 17 de hoje é uma blusa maravilhosa de linda. Uma cor perfeita. Olha que linda que é a cor dessa blusa, gente. Ela é um laranja, na verdade. No vídeo ela tá um pouquinho mais escura, tá? Mas ela é um laranja quase coral. É uma peça muito bonita, nova na etiqueta e tal, como você pode ver, ó, na etiqueta. Na etiquetinha de tamanho, fala que ela vai vestir um G, mas ela vai vestir aí um tamanho M, tá? Olha como ela é linda, gente. Ela tem esse detalhe aqui, ó, todo trabalhado, dos dois lados aqui. Tem esse decote aqui maravilhoso, que dá um charme na peça. Manguinha alongada, tem esse acabamento perfeito aqui na manga também. E ela vem com martingale, que se você quiser, você pode usar a manguinha dobradinha, tá? Ela tem esse tecido sobreposto, né, como se fosse duas peças. Ela é mais alongada também, é uma peça que você consegue usar com saia, com calça de alfaiataria, uma calça jeans, fica super linda também. Olha como ela é maravilhosa, gente, fala sério. Tudo de bom, né? Vai vestir um tamanho M, tá? Vou passar a medida pra vocês. Peça número 17, ela vai de 92 a 98 de busto e ela tá R$39, essa blusa maravilhosa, somente no vídeo de hoje, tá, gente? Uma blusa nova na etiqueta para você arrasar nos seus looks. Linda, linda, linda. Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha, tá bom? Vamos agora para a peça número 18 de hoje. Gente, a peça número 18 de hoje é outra peça que eu amo também. Também resolvi colocar ela na promoção para vocês, porque vocês merecem. É uma peça linda, gente. Linda demais, uma perfeição para você arrasar aí por onde você for, tá vendo, ó? É uma calça jeans bordada, tá, gente? Olha como é linda essa peça. Cintura alta, tá? Bolsinho funcional na parte da frente. Vem com esse bordado todo lindo aqui, para você combinar com vários estilos, tanto com t-shirt como uma camisa, vai ficar super linda. Ela é desfiadinha aqui na barra, ó. Também tem bolsinho funcional aqui na parte de trás.
É uma lavagem super moderna, gente, que você consegue combinar com tudo. Dá para usar com salto, dá para usar também com um tênisinho, né? Deixar aquele look mais despojado, também fica super lindo. Ela vai vestir um tamanho 42, um tamanho G, tá? Muito bonita, vale muito a pena, uma perfeição essa calça. Peça número 18, de cintura, ela vai de 82 a 92, de quadril de 100 a 106, comprimento 101, e ela tá R$39,00, essa peça maravilhosa, somente no vídeo de hoje, tá bom? Se você gostou e é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha. Vamos agora para a peça número 19 de hoje. Gente, a peça número 19 de hoje é outra peça super cara do verão, tá? Essa regata maravilhosa nesse tom de azul lindo. É uma regata, gente, com um acabamento incrível, como você pode ver. Ela é dessa marca aqui, ó. Toda canelada. Uma peça linda para você usar com calça, para você usar com bermuda, para você usar com saia, tá? Ela vai vestir um tamanho M tranquilamente, fica linda no corpo, tá bom? Veste super bem mesmo, com uma bermuda de alfaiataria também fica perfeito. Tem bastante elastano, gente, é aquele tecido muito top, com uma qualidade incrível, ó. Em perfeito estado, para você arrasar aí nos seus looks de verão, tá bom? Peça número 19, ela vai de 90 a 98 de busto e ela tá R$29,00. Essa regata maravilhosa, somente no vídeo de hoje, gente. Então já aproveita para você já garantir essa perfeição aí na sua sacolinha, tá bom? Vai vestir um tamanho M, linda demais essa peça, gente. A cor maravilhosa também. Vamos agora para a peça número 20 de hoje. A peça número 20 de hoje é um vestido também que é a cara da elegância, gente, ele é maravilhoso. A cara do verão também. Esse vestido lindo, chega bem de pertinho para vocês verem esse detalhe maravilhoso que ele tem aqui, ó. Tá vendo? É um detalhe em crochê, né? Um bordado como se fosse em crochê, todo lindo, com uma alcinha também. E tem esses fios de lurex, tá, gente, ó, para deixar ele mais lindo e mais elegante ainda. Ele é forrado, tá, gente? Ó, até essa parte aqui da coxa ele é forrado. E aí ele tem essa leveza aqui no tecido também, na parte de baixo, tá? É uma peça com elastano, gente. Ele é maravilhoso. Na etiqueta ele é um tamanho GG, tá, ó? Lindo, lindo, lindo. Pra você usar com rasteirinha agora nesse calorzão, né? Coloca um vestido super lindo, bem confortável também, ó. Coloca uma rasteirinha aí no pé. Você tá pronta pra sair e arrasar aí por onde você for, tá bom? Uma peça maravilhoso, gente, super elegante, um tecido incrível, ó. Como você pode ver, tá vendo? Ó, com fio de lurex, tá em perfeito estado esse vestido, vale muito, muito a pena. Peça número 20, de busto, ele vai de 105 a 112, de cintura de 92 a 100, de quadril de 108 a 116, comprimento 155 e ele tá R$42,00, gente, esse vestido maravilhoso, em perfeito estado, tá, ó, somente no vídeo de hoje. Então, se você gostou, já me envia lá pra gente garantir essa peça linda na sua sacolinha, gente, vale muito, muito a pena, de verdade. Vamos agora para a peça número 21 de hoje. A peça número 21 de hoje, gente, também é outro vestido maravilhoso, incrível de lindo. Olha o charme que é essa peça, gente. É uma peça que vale muito a pena. É um vestido novo, tá? Ele vai vestir um tamanho M. O tecido dele, gente, é um viscolinho. Ele é maravilhoso. Manguinha alongada, fica a coisa mais linda no corpo. Ele tem esse elástico aqui que você pode subir na manga, deixar ele mais folgadinho na manga também, tá? Ó, é uma perfeição. Ele vem com esse detalhe aqui que você pode ajustar aí da forma que você preferir, tá bom? Deixa eu mostrar o tecido dele pra vocês, gente. É uma qualidade incrível. Fica maravilhoso no corpo. Você pode usar ele mais soltinho assim, ou você pode colocar um cintinho também e deixar ele mais acinturado, tá? Ó, lindo, né? Vou passar a medida dele pra vocês. Ele vai vestir um tamanho M. Peça número 21, ele vai de 94 a 99 de busto. De cintura, ele vai de 80 a 88. De quadril, de 98 a 104. E ele tá R$39,00, gente, esse vestido maravilhoso, incrível de lindo,
somente no vídeo de hoje, tá bom? Então, se você gostou, já aproveita para você garantir essa lindeza na sua sacolinha, tá bom? Vamos agora para a peça número 22 de hoje. Gente, a peça número 22 de hoje é uma peça bem linda também. É uma peça que você consegue fazer várias combinações, tá? É esse colete maravilhoso que eu também trouxe aqui, faz parte dos nossos Garimpos Prêmios também, tá? E a gente trouxe ele aqui para vocês aproveitarem esse desconto maravilhoso. Ele vai vestir um tamanho M. Ele é, gente, um colete legal porque a gente usa como terceira peça. Então, você pode usar por cima de um vestido, você pode usar por cima de uma t-shirt com short jeans, um short de alfaiataria ou uma calça também. Então, você consegue usar de várias formas, tá? Essa peça é maravilhosa, um acabamento perfeito, uma qualidade incrível, que vale muito a pena. Ele é um colete mais alongado, tá bom? Ó, olha como é lindo, gente. Top demais, né? Vou passar a medida dele pra vocês. Peça número 22, ele vai de 90 a 97 de busto e ele tá R$36,00, gente. Esse colete lindo pra você arrasar aí nos seus looks, já aproveitar essa lindeza e já garantir ela aí na sua sacolinha, tá bom? Lindo, lindo, lindo. Vamos agora para a peça número 23 de hoje. Gente, a peça número 23 de hoje é uma calça toda maravilhosa, que eu sempre falo que também não pode faltar no nosso armário de forma alguma, que é a calça preta, né, gente? A famosa calça preta que a gente usa tanto. E aí a gente lava, vai desbotando, tem que estar repondo, né? Então, essa peça aqui é uma peça bem coringa e atemporal, que combina com tudo. Olha essa etiqueta dela, gente, que linda. Maravilhosa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ela vai vestir aí um tamanho M, tá? Tem esse botão todo lindo, ó. Vendo? Ela é um tamanho 40, vai vestir um tamanho M, perfeita, tá, gente? Fica linda no corpo, veste super bem, como você pode ver, ó, em perfeito estado, tá? É uma peça com bastante elastano, ela fica linda no corpo. Então, é uma peça que eu falo pra você que vale muito a pena você aproveitar e garantir ela aí na sua sacolinha, tá bom? Eu vou passar a medida dela pra vocês, gente, linda demais. Peça número 23, ela vai de 82 a 87 de cintura, de quadril de 96 a 101, comprimento 96 e ela tá R$39,00, gente, essa calça maravilhosa, linda, super coringa, pra você arrasar aí nos seus looks, tá bom? Olha esse botão, brilha de longe, né? Olha o acabamento, gente, perfeita, né? Se você gostou, já me envia lá para a gente garantir essa lindeza na sua sacolinha. Vamos agora para a peça número 24 de hoje. Gente, a peça número 24 de hoje é uma lindeza também. Olha que charme que é essa blusa, gente. Eu sou apaixonada por essa peça. Ela é muito linda, muito confortável. Olha como ela é levinha, tá vendo, ó? Uma peça bem gostosa de uma marca que eu amo, que é a Marfino. Eu tenho certeza que vocês gostam muito também, tá vendo? Ela é um tamanho G, tá? Olha como ela é bonita, gente. Ela tem esse recorte aqui, ó, quadradinho, que fica lindo na hora que veste. E aí ela tem esses fios de lurex na manga também, que dá toda elegância na peça. E aí ela tem esse acabamento todo lindo aqui também, com elástico na manga, que você pode subir e deixar a manga mais soltinha também no braço, tá? Ela é um G, gente, mas veste um tamanho M mais folgadinho. Se você gosta de uma blusa mais folgadinha, ela veste também. E um tamanho M mais certinho ao corpo. Um tamanho G mais certinho ao corpo, tá? É linda, gente. Linda, linda, linda. Uma perfeição. Uma peça muito elegante também, que você consegue fazer várias combinações, né? Olha que linda. Peça número 24, ela vai de 98 a 103 de busto. E ela tá R$36,00, gente, essa lindeza, um tecido super gostoso pra você arrasar aí nos seus looks, tá bom? Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha. Vamos agora para a peça número 25 de hoje. Gente, a peça número 25 de hoje é uma calça que eu também sou apaixonada por ela, começando pela cor dela, que é maravilhosa, esse tom de verde lindo, né? E ela tem esses botões aqui, gente, que é a coisa mais rica do mundo. Olha que charme esses botões, ó. Super linda, cintura alta, como você pode ver.
O tecido dela é aquele tecido bem gostoso, com bastante elastano. E aí ela tem esse friso aqui, ó, na parte da frente, né? Que deixa a peça ainda mais linda, mais elegante. Ela não tem bolso na parte de trás, tá? É uma calça que fica linda pra você usar com camisa, com shirt, com blazer também. Fica maravilhosa, né? Então, tenho certeza que você vai aproveitar de várias formas. Gente, ela tem bastante elastano, ó. É aquele tecido bem gostoso, bem confortável. E ela tá em perfeito estado, tá, gente? Ó, perfeito estado. Vale muito, muito a pena. Peça número 25, ela vai de 80 a 89 de cintura, de quadril de 98 a 103, comprimento 101 e ela tá R$39,00, gente, essa calça maravilhosa, somente no vídeo de hoje, no vídeo com desconto dos garimpos premium, né, pra você aproveitar e já fazer o seu garimpo, tá bom? Linda demais! Maravilhindas do meu coração, agora eu trouxe aqui pra vocês, vou mostrar umas peças pra vocês lindas, na verdade é vestido, tá? Faz parte das peças novas que a gente traz aqui pra vocês. Quem tá aqui com a gente já sabe também que a gente trabalha com peças novas, peças seminovas, né? E peças de outlet. Vou mostrar aqui pra vocês uns vestidos lindos, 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 lindos. Com uma qualidade incrível que eu tenho certeza que vocês vão amar, gente. Eu fiquei assim apaixonada, eu não resisti. Tive que trazer aqui pra vocês. Então, lembrando que agora o que eu vou mostrar pra vocês não tem nada a ver com as peças de desconto, tá? São peças novas, peças que a gente compra em loja mesmo para trazer aqui para vocês arrasarem, porque vale muito a pena, gente, é a coisa mais linda do mundo. Vou mostrar esse modelo, que é maravilhoso, essa cor eu fiquei apaixonada, olha para isso, gente, olha esse detalhe que ele tem aqui na parte de baixo dele, é um leve plissado, né, e pensa como ele fica lindo no corpo. Vou mostrar bem de pertinho aqui pra vocês. Olha esse drapeado que ele tem aqui na manga. Tem bastante elastano, tá, gente? Olha, ele tem um recorte perfeito. Um tecido maravilhoso, canelado. Um tecido com uma qualidade incrível, tá bom? Olha como ele é lindo. Dá pra você usar ele assim, lisinho. E dá pra você colocar um cintinho. Se você quiser colocar um cintinho aqui na parte da cintura também, fica perfeito, tá, ó? Deixa eu mostrar pra vocês, olha esse detalhe, gente, que coisa mais linda, mais rica do mundo. Eu vou deixar uma foto aqui do ladinho pra vocês terem uma ideia de como ele fica no corpo, tá bom? Só pra vocês terem uma noção, uma peça que tem muito elastano, tá, gente? Bastante elastano mesmo, super lindo e muito confortável. Vou passar o valor pra vocês e as medidas também, tá bom? Peça número 26, ele vai, gente, de 106 a 116 de busto, de cintura de 90 a 99, de quadril de 109 a 118, de comprimento ele tem 106, tá? De comprimento. Esse modelinho, gente, ele tá saindo R$108, tá? É um vestido novo, tá? Faz parte das peças novas que a gente traz aqui pra vocês. Vale muito, muito a pena. Se é a sua numeração, já me envia lá pra gente garantir essa lindeza na sua sacolinha, gente, apaixonada por ele. Vamos agora para a peça número 27 de hoje. A peça número 27 de hoje também é um vestido que faz parte também das peças novas que a gente traz aqui pra vocês. Deixa eu mostrar essa lindeza que eu também fiquei apaixonada. É um vestido longo, tá, gente, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tentar mostrar ele todinho aqui, ó. É um vestido longo, maravilhoso, nessa cor linda também, com esse recorte lindo, gente. Olha como é top esse recorte que ele tem aqui na parte da frente, fica muito lindo também. Um acabamento perfeito aqui da manga dele também, gente. É uma peça com bastante elastano, tá? É uma lindeza que você pode usar tanto com uma sandália, ou você pode usar com um tênisinho também, tá? Fica um look aí mais despojado. Ele tem uma fenda aqui na parte de trás também, ó. Que fica maravilhoso no corpo, gente. Veste super bem, fica super elegante. Um tecido encorpado. Eu vou deixar uma foto aqui no cantinho pra vocês terem uma noção do quanto ele fica perfeito no corpo, tá, gente? Do quanto ele veste bem. É uma peça com uma qualidade incrível pra você ter pra vida também, tá bom? Lindo, lindo, lindo. Tenho certeza que você vai aproveitar demais essa peça.
Vou passar a medida dele para vocês. Peça número 27, ele vai de 100 a 110 de busto, de cintura de 82 a 96, de quadril de 100 a 114, comprimento 136 e ele tá R$112. Esse vestido maravilhoso, tá, gente? É um vestido novo para vocês arrasarem aí por onde vocês forem, tá, gente? Lindo demais, uma perfeição. Top, top, top. Uma cor super linda e elegante também, tá bom? Maravilhindas, vamos agora para a peça número 28 de hoje. Também outro vestido que também faz parte das peças novas que a gente traz aqui para vocês. É outra lindeza. Uma peça que eu amo, uma cor linda que eu amo e super elegante também, que eu tenho certeza que vocês vão usar demais. Olha a elegância desse vestido, gente. Fala sério, se é ou não é a coisa mais linda do mundo. Ele tem a manguinha mais alongada, tá? Vou chegar mais de perto para vocês verem a lindeza que é o tecido dele, como é gostoso, como é confortável também, gente. Ele tem elástico na manga, um elástico bem reforçado, tá? Ó, estica bastante, como você pode ver. É uma peça incrível. Também você pode usar ele sozinho, se você quiser colocar um cintinho, né? E ele tem esse detalhe super lindo, esse acabamento perfeito aqui na parte da barra dele também, tá, gente? É uma peça incrível. Eu também vou deixar uma foto, desculpa, gente, eu vou deixar uma foto aqui para vocês verem o quanto ele fica maravilhoso. É uma peça que tem bastante elastano, tá? Tenho certeza que vocês vão arrasar aí no look com ele, gente. Lindo, lindo, lindo. Uma perfeição, maravilhoso, né? Peça número 28, ele vai de 108 a 115 de busto, de cintura de 90 a 100, de quadril de 110 a 117, comprimento 114 e ele tá R$108. Esse vestido maravilhoso, tá, gente? Faz parte das peças novas que a gente traz aqui pra vocês. Então, tenho certeza que vocês vão arrasar aí no look com ele, tá? Se você gostou, já me envia lá, porque eles são peças únicas, tá, gente? São peças únicas. Então, se você gostou, já me envia lá pra você garantir a sua peça linda, maravilhosa, tá bom? Todas que a gente mostrou aqui hoje. Maravilhindas do meu coração, quero agradecer pelo carinho, pela presença de cada uma de vocês que ficou juntinha aqui com a gente, tá bom? Muito obrigada mesmo, foram todos esses garimpos do vídeo de hoje, desejo muito que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam, o que vocês querem estar vendo por aqui, para que quando a gente encontra, a gente traga aqui para vocês, tá? E se você é novo, chegou aqui pela primeira vez, gostou das nossas peças, quer ver mais peças como essa, já vai lá no nosso canal, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação na opção todas. Dessa forma, o YouTube vai te avisar todas as vezes que a gente for ter vídeo aqui, ele te avisa com antecedência. E aí você já chega desde o comecinho do vídeo para ficar até o final, para aproveitar todas as peças lindas que a gente mostra aqui para vocês, tá bom? Muito obrigada mesmo pelo carinho, pela presença de cada uma de vocês. Que Deus abençoe grandiosamente essa semana que está se iniciando, né? Que seja uma semana aí de muita alegria, de muita saúde, muita paz, muitas conquistas, né? E já deu tudo certo, em nome de Jesus, tá bom? Um beijo no coração, um abraço bem, bem apertado. Qualquer dúvida que vocês tiverem, me chama lá no WhatsApp que a gente vai estar se falando, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!